E aí, pessoal? Todo mundo beleza? Aqui quem fala é o Jean. E sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo da Forest. E hoje eu tô cortando umas madeiras, eu vou dar uma evoluída no meu machado. E eu vi aí nos comentários o pessoal perguntando pra que serve esses upgrades que eu faço no machado. Pra falar a verdade, eu também não sei. Eu também não sei, mas eu sei que mostra ali, ó. Tá bem pequenininho, no, embaixo do ícone do machado. Tem o ícone das penas e o ícone dos dentes. Igual na pena, tem 5 penas e tem 21 dentes. E eu não faço a mínima ideia pra que serve isso. Talvez a quantidade de estamina que você usa. Vamos ver. Eu sei que a quantidade de machadado que você usa pra quebrar uma árvore não é isso. Quer ver, ó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 e 17. É, mesma quantidade sempre. Mas parece que pode ser estamina, viu? Olha as árvores loucona. Porque depois eu vou dar mais uma machadada ali em outra árvore pra vocês verem. Que parece que não tá. A estamina quase não tá caindo. Quer ver? Começou a chover, meu machado ficou limpinho. Vamos ver, ó. Quer ver? Ficou de olho na estamina. Ó. Tá vendo? Ela quase não desce. Ó, quase não desce. Deixa eu dar mais uma evoluída. Vamos ver se a gente nota alguma mudança. Tô com 25 e 19 dentes. E quantas penas? Pena eu tô com 10. Vou colocar mais dente, porque pena eu quero usar pra fazer. Como é que fala? Eu quero usar pra fazer flechas depois. Não, achei que não. Eu tava com 23 dentes, né? Vamos ver quantos que tem agora. Agora tá com 40. Quantos que sobrou? Sobrou 6. Vamos colocar 6 penas. Então, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E 11 penas. Vamos ver. Estamina tá ali. É, não sei se tá caindo menos. Eu não sei. Tá lá, caindo pouquinho. Não cai quase nada. Deixa eu comer uma barra de cereal aqui, vai. Pra minha estamina poder recuperar mais. Que isso, árvore? Pronto, é pra isso que serve o machado. A árvore sai voando loucona. Olha onde que ela foi parar, meu Deus. Nunca antes na história desse país isso foi presenciado. Olha, caiu bastante árvores, hein? Vou voltar aqui pra pegar vocês. Não vou desperdiçar vocês, não. Vocês viram a distância que a madeira voou? É muita loucura. Loucura demais. Cadê? Eu queria que o carrinho de mão tivesse uma cordinha pra mim poder sair puxando ele. Porque eu não vejo muita utilidade se não for pra buscar madeira muito longe, não, viu? É mais. O tempo que eu gasto colocando as madeiras dentro dele é o tempo que eu gastaria fazendo as viagens. Cadê? Madeira aqui. Hoje não deu load, hein? Tá estranho isso. É só falar, daqui a pouco o load aparece aí. Cadê outra árvore? Árvore? Tinha mais uma, hein? Tinha mais uma, eu sei. Sumiu. Beleza, vai. Ah, tá ali. Tá achando que eu não ia te ver, né? Vamos levar ela aqui no. Nas maracutaia louca. Vou passar por trás do avião. Vamos lá. Vamos ver se eu consigo levar essas três madeiras. Fazendo as maracutaia aqui, muito doido. Por favor, não cai, não cai. Nossa senhora, meu dedo tá até doendo. Tanto apertar esse E. Ai, meu Deus. É um bug muito louco você ficar apertando esse sem parar. Você carrega três madeiras. Isso, fica aí no chão. Eu acho que. Peguei madeira demais, viu? Vou completar um pouco disso aqui, vai. Opa, pedra aqui. Mais madeira. Vou completar essas escadinhas aqui também. Acabou de assistir, quer? Vai, vamos ver. Cadê? Onde tem mais madeira sobrando aqui? Opa, tá aqui, né, madeira? Vamos ver. Aqui em cima tem alguma? Não, aqui no avião não tem nenhuma, mas tem pedra, ó. Pedra.
Mais pedra. Aí sim. Tô multitarefa hoje, fazendo várias coisas ao mesmo tempo. Pegando stick, carregando as madeiras. Daqui a pouco pega uns coelhos também, aqui mais stick. Aqui mais madeira também. Vamos lá, vai. Vamos completar direto aqui essas escadas. Vamos lá, falta só uma pra essa aqui. Até hoje não caiu nenhum coelho nessa minha armadilha. Tá difícil pegar coelho, viu? Nunca na história desse país foi tão difícil pegar um coelho. Não coloca fogo nesse treco, não. Por que tem que colocar fogo? Eu tava de boa ali, tranquilaço. Aí, sim, vamos pegar fogo aqui, atrapalhar. Mais duas madeiras. Uma, duas. Cortei bastante madeira, hein? Ok, vamos testar. Imagina, tá 500 mil canibais aqui, uma loucura muito louca. Ai, meu Deus do céu, eu tenho que entrar dentro da minha fortaleza. Consegui entrar. Hã? Manjou? Pô, sabe, por que você não quer subir? Vou comer... Vai, vamos comer um treco desse aqui mesmo. Aí eu tô aqui dentro, quero ir pra fora. É, quase. Vamos testar de novo. Vamos ver. Quase de novo. Eu tenho que treinar mais. Pra entrar é fácil, agora pra sair... É, pra sair não tá muito... Para essas coisas não. É, eu acho que vou ter que ir andando. Esse aqui eu posso pular. Aí esse aqui... Se bem que eu não vou precisar sair com pressa, né? A pressa mais é pra entrar, então vamos fazer um teste. Eu tô aqui, tá pegando fogo. Será que eu consigo? Eu não sei, vamos fazer o teste real? Vamos terminar aquilo ali, acender o fogo. Vamos ver. Que bolinha de gude, o quê? Bolinha de gude do capeta. Não quero nada de bolinha de gude, não. Vamos só pegar essas madeiras pra gente não esquecer delas, né? Madeira é importante demais. Tem nenhuma madeira sobrando aqui não, né? Vamos dar uma olhada aqui em volta. Pelo visto, não. Pelo visto, peguei todas as madeiras. Ok. Vamos colocar aqui. Vamos dar uma salvada no jogo, vai. Vamos salvar. E vamos completar essas fogueiras aqui agora. Vem cá, fogueira. Preciso dos paranauê ainda. Tô querendo completar a fogueira, mas não tem as coisas pra completar ela. Aí não dá certo. Vai, tem refrigerante aqui dentro. Refrigerante. Pô, tem uma lanterna. Eu quero um refrigerante pra recuperar minha fullness. Pra minha estamina poder subir mais. Ela tá na metade, não sobe mais porque tem uma barrinha azul escura do lado da barrinha azul claro. Aí se ela não tiver cheia... sem trato. Não tá cheia, não vai ter trato aqui não. Ui, que é isso aqui, meu filho? Esse lugar de ficar? Vai, refrigerante, refrigerante. Remédio, eu quero uma latinha de refrigerante. Vamos ver dentro do avião se tem. Vai, vamos ver. Custa nada tentar, né? Bugado ainda. Vai, refrigerante. Refrigerante? Ah. Refrigerante? Ah. Refrigerante? Ah. Ok, não tem refrigerante hoje que não. Dentro do avião deve ter, né? Pai, olha dentro do avião, meu filho. Isso, isso. Olha, comer aquilo ali também serve. Bom saber. Aquele pratinho lá também recuperou minha furnace. Que é isso, meu Deus? Isso, eu quero ficar aqui dentro. Pegar remédio, tem um pé aqui. O avião bem doido. Todo estranho. Roubaram as texturas do avião interno. Não tem mais. Eu não sei o que acontece que esse avião começa a ficar transparente. Muita loucura. Um completado e o outro completado também. Beleza, tá os dois pegando fogo. Vamos testar isso agora. Ok, estou aqui querendo sair. Opa, consegui passar, hein. Vamos de novo. Agora sem pular. É, sem pular eu peguei fogo. Sem pular eu peguei fogo, não deu certo. Tá bom, para de chorar aí, cara. Olha, tem bastante pedra aqui.
umas pedras aqui, né? Já que tem pedra, vamos usar. Tum, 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 tum. Dá licença, deixa eu passar. Tá ficando apertado isso aqui, viu? Eu acho que eu vou... Ih, tá vindo canibal, hein? Tô escutando e não tô gostando. Tô escutando, mas não tô gostando. Vai, vamos ver. Isso aqui precisa de quê? Pedra. Isso aqui só... Olha, tem vários ali que precisa só de pedra pra completar. Não posso carregar só de 5 e 5 pedras. Então, cadê? Aqui. Um completado. Mais outro. Mais uma pedra completa aquele ali. Então todas as pedras já eram. Não tem mais pedra aqui não. Peguei tudo. Opa, então... Acabou, é? Vamos acender tudo, vai. Vamos acender tudo pra ver o que que falta. Vamos acender tudo e... Sai daqui, deixa eu passar. Nossa, olha, eu peguei a mãe. Eu tô apertando aqui o D e indo pro lado. Aperto o D e vai pro lado. D vai pro lado. Posso tentar fazer assim também, de frente. Vamos ver, eu acendi tudo? Isso aqui eu não acendi, não. Pronto, vamos dar uma olhada. Ó, passou um aqui. É, quase, viu? Opa, passou mais um. Mas tá da hora esse treco, olha o tanto. Jum, jum, jum. É, tá nice isso aqui. Bom, pessoal, então, esse vídeo vai ficando por aqui. Não se esqueça de deixar aqui o seu joinha. Deixa aí também aquele seu favorito. E é isso aí, pessoal. Até a próxima.